Nesse vídeo, a gente vai resolver uma questão de progressão aritmética. Então, pausa, tenta fazer e depois vê como é que eu resolvi. Vamos lá. Quantos termos existem na sequência? 6, 10, alguns termos são ocultados aqui, né? 58 e termina no 62. E temos as alternativas. Bom, olhando aqui para a sequência, a gente pode observar o seguinte. Eu tenho o 6 começando a sequência e depois o 10. Do 6 para o 10, a diferença, ó, é de 4 unidades. E lá no finalzinho eu tenho 58, que é o penúltimo termo, e o 62, que é o último termo dessa sequência, né? A questão pergunta quantos termos tem na sequência. E do 58 para o 62 também tem uma diferença de 4 unidades. O que a gente pode concluir então? Bom, o 10 aqui sendo o segundo termo, o próximo vai ser o 14, que é 10 mais 4. Depois o 18, que é 14 mais 4, e assim vai, sempre de 4 em 4 unidades, certo? Como é uma sequência que vai de 4 em 4 unidades de um termo para o outro, a gente pode dizer que é uma progressão aritmética. Pô, Felipe, o que é isso? É uma sequência numérica em que a diferença entre os termos é sempre a mesma. Aqui no caso é 4, certo? E essa diferença a gente chama de razão. Então, a formulazinha do termo geral para descobrir a quantidade de termos é a seguinte, se liga só. An é igual a A1 mais n menos 1 vezes o r. O que que é isso? Vamos um por um, olha só. A n é o último termo que a gente está analisando. No caso aqui é o último termo da sequência, 62. Vou substituir aqui embaixo. A1 é o primeiro termo da sequência, 6. N menos 1, no caso o n aqui, ó, é justamente o que eu quero, que é a quantidade de termos que tem nessa sequência. Vou colocar n de novo, né? Não tenho que colocar, e o 1 é um número mesmo, né? O r é r de razão, é justamente a diferença que tem entre um termo e outro, que a gente descobriu ser 4. Agora é só resolver, porque eu substituí quase tudo, só ficou o n, que é justamente o que eu vou descobrir. Mole, né? O 6, que está aqui do lado direito da igualdade, pode passar lá para o lado esquerdo, ó, e aí se está somando do lado direito, vai para o lado esquerdo diminuindo, né? 62 menos 6, que é igual a. Eu já poderia até fazer aqui o famoso chuveirinho, né, distribuir, mas eu vou deixar assim. Você já vai entender por que logo, logo. 62 menos 6 dá 56. E esse 4 que está aqui multiplicando, eu posso passar para lá dividindo. Show? Está do lado direito do igual multiplicando, passa para o lado esquerdo, troca a operação, vem dividindo. E aí sobra aqui do lado direito só n menos 1. E eu nem preciso mais colocar parênteses, né? Porque não tem mais o 4 multiplicando com ele. 56 por 4 dá o quê? 5 por 4 é 1. Vai 1 para cima. 16 por 4 é 4. 14 igual a n menos 1. Então, pensa comigo em um número que diminuindo uma unidade dele dá 14. Que número é esse? O n vale 15. Resposta na letra A. Se você pensou diferente ou não entendeu, fala comigo nos comentários. Não se esqueça de dar aquele joinha maravilhoso, se inscrever se não for inscrito e compartilhar esse vídeo com seus coleguinhas e amiguinhos. Até o próximo vídeo. Abração. Fica com Deus.